líder nela, puta, onde é baluarte na aia aqui de Corsou, su marcha de Seu, tá na Caminda, me pomira 23, correto, na Caminda, grupo rítmico Sablica, puta, acompanha, é raiz de Sablica, puta, na Caminda, para 13, para pa nosso tour, na apresentação, para 17 anos. Sablica. Amo campeão nos técnico Elgenta mais atento mesmo. Me tenho seguro com Sandro. Aí também Sandro braça um sunchi pavo. Não está guapa que não. Amigo Elgenta guapa sim aqui. Pero não está corda de babosi. E não está guapa pavo também. Anche me tenho seguro como também está guapando. Aí de estúdio. Era isso de Sablica. Grupo ocupa 7 anos consecutivos da forma parte de nossa marcha de Segui Mabisabu e da boa liderado de Churrendi Piternello, como é aqui, da onde é baluarte na de nossa marcha de Segui. Grupo rítmico Sablica, da companhia e raiz de Sablica e Nakaba. Nossa mira e trailer está acercando-nos. E tema, comerinha Bisti Bari. Está bem guapo agora aqui, com o grupo número 23. Grupo rítmico Sablica, com 125 participantes. São sempre fortes, sempre duches, sim. Botei um time de Sablica, Shari, Boli, Wenchi, Gino, Miquemendi, Turendete, Reiji. Sablica mesta toca, Sablica mesta tra, Sablica mesta anima que me está feliz. Me tenho seguro que me está feliz, mas olha que nós estamos mirando aqui está algo fabuloso. Danke, sei, Corsão merece, me está querendo. E me tenho seguro que Corsão também, se um merece um puesto mais arriba, então nós vamos valorar isso aqui aún mais. Turcos vão comer, então siga e desfruta. Danke, me comer. Essa aqui está Churrendi Piternella. Está um dia estando com o Oroscoe, aqui como baluarte de nossa marcha de Seu. Nós estamos mirando nos adiante, e grupo 23. Feliz a tarde. Feliz a tarde, mas vou estar mamita. Vou nessa maneira sempre me ter trovado. A tarde está mirando, me está mirando, cara, assim é feliz. Assim na feliz me está. Me está agradecendo a Churrendi Piternella, Jojo, do público, para a exitosa marcha aqui. Ei, nós apreciamos você muito, muito mesmo. Nós estamos, mira como você está luz enormemente. Sim, nós estamos luz, mas nós agradecemos a Jojo. Jojo ainda suscou o bom de grupo aqui, para tornar um bem-estar mais bom mesmo. Para nós, por resultado. De marcha de 2018. E me agradeço um dia mais. Estou baluarte também de ano aqui. Que me ameaça dobro saludo. Me agradeço com você, marcha hoje mesmo. Que bom que pensa é ainda que nunca ainda não participar de marcha de Seu. Você sabe que me digo com você, né? Vamos por lá. 30 de Jojo. Porta com Jojo, eu tenho vindo com classe massa boa. Para tu rende, para pagar, para não também por baixo. Passei com que está excelente, é com que não tem palavra, e não tem, me não pode dizer, pero me está coisa sem fim, fez o começamento até o acabamento. Turcos bom, então desfruta. Mas danke, vamos santo também. Essa aqui é um membro do grupo, era isso, se aplica, então que está sigui guapa, vai até final, aí na Brion, plen caminho Turcos, lo vai finalizar, grupo número 23, realmente, é grupo aqui.
está luciendo un día más de nos marcha de Cebu. Era isso se aplica. Não bar de momento aqui, de uma forma lento, pero seguro, está passando nos